hoje nós vamos começar a engrossar o caldo um pouquinho, amém? Estava compartilhando com o pastor, falando que a palavra de ontem, geralmente era a segunda palavra na ordem, e o Espírito Santo me pediu para mudar isso, por alguns motivos, principalmente por causa do tamanho da palavra de hoje. E, com certeza, depois da palavra de hoje, você vai absorver mais. Hoje nós vamos falar sobre a raiz do humanismo e o pecado de Caim. Se você quiser anotar, o tema de hoje é a raiz do humanismo e o pecado de Caim. O que é o humanismo? Pergunta para o teu irmão, o que é o humanismo? Humanismo é uma crença muito sutil. É uma crença que está inserida em praticamente tudo do sistema. Quantos, desde ontem, estão entendendo um pouco o que é o sistema, o que é o mundo? O que é o mundo? Você está entendendo desde ontem um pouco do que é mundo? Quem entendeu isso? Para que você entenda o que é humanismo, você precisa entender também o que é mundo e o que não é mundo. Mundo, como nós vimos ontem em Romanos 12, a palavra bíblica ali é século, mundo, sistema, é a mesma coisa. Tudo que foi criado diretamente pelas mãos de Deus não é mundo. Mas tudo que veio da ideia humana, da ideia da alma, porque a alma, ela é mestra em boas ideias. Boas. Tem ideias fantásticas, mas nem sempre essas ideias trazem proximidade para Deus, trazem mudança de vida. Às vezes a gente tem uma ideia, mas aquilo não muda a nossa vida. Porém, as ideias que nascem do Espírito Santo no nosso espírito humano, que são inspiradas pelo Senhor, essas ideias que vêm do Espírito e que estão alinhadas com a palavra de Deus, o Senhor sempre fará tudo para que elas se concretizem na tua vida. Ele é o mais interessado em realizar os planos, as ideias que Ele plantar em teu coração. Às vezes, principalmente os solteiros passam por isso, passam por uma situação onde vem um pensamento, uma emoção, um sentimento, ah, eu creio que é de Deus fulano para casar comigo. É uma ideia. E muitas vezes não tem nada de Deus naquela história, e a pessoa acredita que só porque ela pensa, só porque ela sente, ela atribui aquilo a Deus. É falta de conhecimento da palavra. Porque o que nós vimos ontem é que a nossa mente, ela é capaz de produzir vontades que não têm nada a ver com a vontade de Deus. A nossa alma, ela é capaz de nos enganar, ela é enganosa, ela é capaz de nos trair e de nos tapear de modo que a gente pense que aquilo que a gente está querendo vem de Deus e não vem. Quem entendeu isso ontem? E o humanismo, ele não quer nem saber da vontade de Deus. O humanismo é uma crença de que o ser humano é o centro de tudo. E essa crença, ela está inserida em quase tudo desse sistema corrompido, desse mundo corrompido. Tudo que é mundo, né? É o que não foi criado por Deus. Então nós vimos o exemplo ontem. Maçã, abacaxi, as frutas foram criadas pela mão do homem. Você acredita que o ser humano é capaz de criar uma semente de maçã? Uma semente de laranja? É impossível. Nem toda a maior tecnologia pode criar uma semente de laranja, uma semente de uma fruta. Nasce uma maçã, uma fruta ali na árvore. A árvore brota da terra, a natureza é uma criação de quem? Não é uma criação do homem, então não é mundo. Mas nós vimos qual o exemplo? Um hambúrguer, um Big Mac, nasce na árvore? Não nasce.
antes da destruição das dimensões, antes que houvesse, inaugurasse o tempo corruptível, como nós estamos agora dentro da dimensão material, dentro desta dimensão com o tempo corruptível, que um dia esta dimensão vai acabar e o Senhor vai fazer novos céus e nova terra, mas antes de Adão e Eva pecarem e tudo isso começar, não precisava existir casa, parede, telhado. Isso aqui, esta construção, ela é uma construção feita pelo homem, pelo ser humano. É uma ideia humana. E por quê? Porque depois da destruição das dimensões, acabou a natureza como era antes. Antes não existia, por exemplo, chuva temporal. Era um orvalho suave. Não existia um clima, nem muito frio, nem muito quente. Era um clima perfeito, não precisava nem usar roupa. A gente não precisava de telhado, nem de parede para se proteger, porque os animais não nos atacavam. Os animais falavam. Não, ninguém comia carne. Ninguém comia carne de animal. Era tudo perfeito. Então você poderia dormir ali na grama, com a luz da lua ali, com o sol, com o céu estrelado, e o leão dormia ali fazendo de travesseiro para você, você com o leãozinho. Oi, leãozinho, e conversando, batendo papo com o leão. Hoje em dia, se você vê um leão, o que você faz? Ele ali, você aqui, o que você faz? Sobe, corre para o lugar mais alto que você puder, se protege, porque ele vai olhar para você como se você fosse um bife. Ele não vai querer conversar com você. Naquela época não existia isso. Isso é mundo. Quem está entendendo? Carro é mundo. Porém, muitas ideias, por exemplo, a lâmpada, a ideia, né, de iluminar as coisas, muitas ideias nós percebemos que houve uma inspiração. Deus liberou conhecimento para Thomas Edison, entendeu? Porque a palavra de Deus diz que as coisas visíveis são imagem das coisas invisíveis. E, infelizmente, isso também funciona para as trevas. Às vezes, a gente vê coisas terríveis aqui na nossa dimensão e elas são imagem de alguma coisa muito terrível na dimensão das trevas. Vocês estão entendendo isso? O humanismo, ele está misturado no mundo, no sistema. E existem muitos crentes, como eu fui uma crente por muito tempo, humanista. Eu amava o Senhor, mas eu não sabia que eu era humanista. O humanista, ele acredita que o mérito é dele. O humanista, ele acha que ele merece as coisas. Como eu já ouvi crente dizendo: ai, Sara, você merece tal coisa. Eu falo: se você soubesse, eu não mereço nada, minha filha. Minha filha, eu não mereço nada. Tudo que eu recebo de bom é pura misericórdia do Senhor. Mas acredite, tem muito crente que pensa que merece. Nesta noite você vai ver, eu vou denunciar e vai reagir dentro de você. Quando incomodar, o humanismo está sendo denunciado dentro de você. Você vai perceber quanto humanismo escondido você nem imagina que você tem. O humanismo, ele é uma crença de que o ser humano é o centro de tudo. Por exemplo, vamos imaginar que esse banco aqui, ó, é o ser humano. Então aqui, vou fazer um teatro. O humanismo é a crença de que, presta atenção para você ver como é que, sem querer, você já pensou ou já ouviu alguém falar e pensar dessa forma. O humanismo é a crença de que todas as coisas existem para servir o ser humano, que o ser humano é o centro de tudo, preste atenção, e que tudo existe para o ser humano. Por exemplo, quer ver uma frase que nasce disso? Que nasceu desse pensamento? Ah, o importante é ser feliz. Não importa o caminho. Mentira, isso não é bíblico. Isso é totalmente contrário à Bíblia. A Bíblia não diz que o importante é a nossa felicidade acima de tudo. A Bíblia diz: buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça.
E aí, como consequência disso, todas as outras coisas serão acrescentadas, inclusive a tua felicidade. A Bíblia não diz, ser humano, mais importante é a tua felicidade. Não é bíblico isso. Isso é humanismo. São milhões de crentes. Quem não passou pelo nível 1, por exemplo, às vezes tem dificuldade de entender isso. Principalmente quem perdeu a ministração sobre música. Ah, eu não vou jogar fora a minha coleção de música do mundo, porque eu gosto. Sabe como é o nome disso? Começa com H, depois vem U, depois vem M, depois vem A, depois vem N. Humanismo. Eu. É o eu-vangelho. Eu. Porque o meu bem-estar, porque a minha felicidade, porque a minha satisfação. Humanismo. No humanismo, o ser humano coloca a sua satisfação acima da vontade de Deus. O humanismo tem muitas crenças, frases que são inseridas no nosso meio de uma forma muito sutil, para a gente não perceber e a gente viver segundo isso. Existe uma outra frase que você já ouviu muito desde criança, que é assim, ó: não misture ciência com religião. Você já ouviu essa frase? Acontece que o mundo espiritual e a ciência têm se misturado cada vez mais. É, cada vez mais. A verdade tem sido comprovada, que a verdade não é o que a gente pensa, nem o que a gente sente, nem o que falam por aí. A verdade é o que Deus diz na sua palavra, e ponto final. Por exemplo, a ciência diz que certas doenças não têm cura. Medicina é a ciência. Mas a Bíblia diz em Isaías que Jesus levou sobre si todas as dores, todas as enfermidades. E aí, quem é que está com a razão? É só você olhar os fatos, as evidências de pessoas que já foram curadas de doenças que, segundo a ciência e a medicina, não tem cura. Como, por exemplo, você e eu já ouvimos histórias de pessoas que foram curadas de AIDS. No humanismo é ensinado que o ser humano é o centro e Deus é colocado como alguém que existe para servir o ser humano. No humanismo, Deus é empregadinho do homem. No humanismo, e tem um monte de crente humanista, Deus se torna, na visão do humanista, alguém que existe para satisfazer as vontades do ser humano. Quantas vezes as coisas não saem exatamente como você queria? Ou Deus não faz algo que você queria que ele fizesse? E aí você se zanga? E aí você se aborrece? Quantas pessoas se afastam dos caminhos do Senhor porque não receberam aquilo que queriam receber de Deus? Humanismo? Acreditam que a sua realização é a coisa mais importante dessa vida. Meu Deus, quanto a gente tem de humanismo dentro da gente escondido. Tudo isso que a gente faz é em busca da felicidade. Só amanhã à noite, e não pode ser filmada a ministração de amanhã à noite, porque é muito forte. Por isso, não perca. Só amanhã à noite eu vou te mostrar o que é realmente que está por trás da nossa busca pela felicidade. Como encontrar a felicidade. Como receber. É muito tremendo. Hoje não posso entrar ainda nisso. Mas o que eu vou falar hoje é para você base, para você poder conseguir entender o que eu vou falar amanhã. Tem coisas amanhã que eu não vou poder voltar no humanismo. Tem um monte de coisa que eu vou precisar ir e eu vou só citar. Humanismo, você já vai saber do que eu estou falando. Amém? Enquanto quem não pegou a ministração de hoje, talvez vai ouvir quando eu falar humanismo, não vai saber do que eu estou falando. Não vai entender. Então,
O humanismo, ele é o contrário do teocentrismo, né? O teocentrismo, vamos imaginar agora que este banco é Deus, ok? O teocentrismo é outra crença. Eu e você, em nome de Jesus, né, nós somos teocentristas, amém? Não somos humanistas. Eu profetizo, amém? Então, ali esse banco representa Deus. No teocentrismo, a Bíblia, ela é teocentrista. A Bíblia não é humanista, amém? No teocentrismo está aquilo que a palavra diz. Dele, por ele, para ele são o quê? Todas as coisas, não é algumas coisas. Então, no teocentrismo, eu existo para servir a Deus. Todas as coisas existem para ele. Ele é o centro de tudo. Ele é o centro, tudo, absolutamente todas as pessoas existem por ele. Ele é o Senhor, ele é o Senhor, ele é o centro, tudo é por ele. Ele é o rei, ele é que precisa estar satisfeito. Eu não preciso estar satisfeita. Eu sei que incomoda, porque o humanismo reage dentro de nós. Na hora reage. Ele é o dono. Ele manda, a gente obedece. Eu te falei ontem, nós vamos virar crente. Nesses 3 dias nós vamos virar crente. Crente mesmo, não é essas crentes meia boca, não, essas coisas meio assim, meia tigela, não é não. É crente de verdade. Crente que não vai haver legalidade contra a tua vida. Crente que realmente será salvo. Crente que sabe o que é servir a Jesus, viver para Jesus. Crentes que vivem e experimentam a felicidade. Porque se você realmente for crente, obedecer isso, você realmente sendo crente, obedecendo a palavra, a felicidade vai te perseguir. Entendeu? Isso é o teocentrismo. Ele é o centro. O humanismo, ele diz para mim e você outra coisa. Ele não diz que Deus é o centro. Ele diz para você se preocupar com você. O humanismo diz que é mais importante ser feliz do que obedecer a Deus. Por quê? Pergunta para mim, por quê? Porque o humanismo ensina que ser feliz é ter momentos de prazer. O humanismo ensina que ser feliz é viver sensações, fala comigo, sensações. Sensações agradáveis. O humanismo diz que felicidade é você ter momentos de alegria. Só que é mentira. Felicidade não é algo passageiro. Felicidade não é uma emoção. Felicidade não é uma sensação. Felicidade, por exemplo, é algo constante. Por exemplo, pode ser que você seja uma pessoa extremamente feliz e que naquele dia específico está triste porque morreu alguém que você ama. E você pode estar ali na frente do caixão, num velório, num enterro, triste com aquela situação, mas isso não invalida a tua felicidade, que é constante dentro de você. Agora, você pode ser também uma pessoa infeliz e que está numa festa, tomou uns vinhozinhos, está doidão, alegre do vinho. Não quer dizer que você seja feliz. Você pode estar vivendo um momento de euforia, uma sensação de prazer, não significa que você seja feliz. Quem está entendendo isso? Não confunda felicidade com prazer. Mas o humanismo, ele diz para mim e para você, ele mente. Ele diz para a gente que se a gente buscar os nossos próprios interesses, nossa realização, nós vamos ser felizes. Mentira. Mentira. Existem milhões e milhões de pessoas, milhões, que já descobriram isso da pior forma possível. Pergunta para mim como? Ué, através do dinheiro. Porque nesse sistema, as coisas são compradas com o quê? Dinheiro. Neste sistema,
O dinheiro compra as coisas. Fala comigo, coisas. Ele compra até pessoas, mas não compra o sentimento das pessoas. Compra até o momento ali com a pessoa, mas não compra sentimento. Não compra o amor. Não compra. O dinheiro é a meta de muitas pessoas em busca da felicidade. Porque as pessoas acreditam que possuindo dinheiro e podendo comprar coisas e lugares, e estar em lugares, as pessoas acreditam que assim serão felizes. Mas existe uma frase famosa que não nasceu no coração de alguém pobre, mas nasceu no coração de alguém muito rico. Alguém muito, muito, muito rico, depois de poder comprar tudo o que queria, chegou a uma conclusão, então nasceu essa frase. E a frase é a seguinte, você já ouviu? Dinheiro não traz a felicidade. O humanismo faz com que eu e você abandonemos a crença de que Deus é o centro. Em busca do quê? Da felicidade. Cuidado, o mundo é humanista. Mas o reino que opera na dimensão da? O reino opera na dimensão da? Eternidade. O reino é teocentrista. Amém ou não amém? O reino não é humanista. Deus é o centro de tudo. Já ouviu aquela música da Ana Paula que é assim? Seja o centro. Quem já ouviu? Seja tudo, não é? Em meu coração, Senhor. Seja o centro. Isso é muito profundo. O centro de tudo. Uma vez eu estava pesquisando sobre satanismo e na Wikipédia eu achei interessante algumas coisas que estão lá na Wikipédia. E eu salvei um pedaço do texto para nós entendermos um pouquinho o que é que o satanismo prega e crê. Existem algumas linhas de satanismo. Existe um satanismo da linha LaVey, que foi um cara que fundou uma igreja satânica. Essa igreja satânica, ele fundou nos Estados Unidos, eles não pregam matar criança, nada disso não. Eles pregam outra coisa. Qual é a pregação, quais são os princípios deles? Eu vou ler para você. O satanismo é uma seita centrada em torno de Satã, seja através de uma divindade identificada como Satã, ou seja através da utilização do termo Satã como arquétipo, representando as forças da natureza, preste atenção, em particular da natureza humana. Força da natureza humana. A primeira definição encontra-se no chamado satanismo tradicional ou teísta. Ao contrário, o denominado satanismo LaVey foca a sua atenção no avanço hedonista do indivíduo, em vez de a focar na submissão a uma divindade ou a um conjunto de códigos morais. Preste atenção, existe uma linha de satanistas que apenas se submete ao a suposta divindade Satã, mas o LaVey, ele foca a atenção no avanço hedonista do indivíduo. Presta atenção para você entender o que é isso. É muito sério isso aqui, ó. Contudo, existem outras formas de satanismo na sociedade contemporânea, diferente da formulação de LaVey. Princípios do satanismo, de LaVey, presta atenção. Em uma das linhas do satanismo, cada ser vivo é o seu próprio Deus e governante. Olha bem. Cada um é responsável pelos seus atos e modo de ser. Responsável não no sentido do livre-arbítrio. Responsável no sentido de ser responsável pela sua
Autossatisfação por proporcionar a felicidade a cada um. Preste atenção. Cada um é o seu próprio sacerdote. Não existe submissão. Cada um é o seu próprio salvador. Eu oro assim, Senhor, salva-me de mim mesma. E eles acreditam que eles são os salvadores deles. Ó. E cada um é o seu próprio Deus. Alguns casos, há efetivamente o culto a uma entidade espiritual que pode ser denominado por Satã ou receber outro nome. Em outros casos, o que é rejeitado, principalmente no satanismo, lá veio assim, ó. Em outros casos, o que é rejeitado é a ideia de culto a algo externo à pessoa. É rejeitado a ideia de culto a algo externo à pessoa. O culto tem que ser sempre à pessoa. Olha, o que será que te lembra isso? Olha que loucura isso aqui, eu fico escandalizada. O que se busca, nesse caso de satanismo aqui, é a expressão da plena liberdade e responsabilidade da pessoa por si mesma. Ou seja, a liberdade aqui é o nome que eles dão a fazer o que você quer. Entendeu? Outro aspecto é se o movimento utiliza-se de rituais com caráter religioso próprio ou se está fundamentado numa atitude filosófica e prática, o predomínio de um ou outro aspecto caracteriza diferentes movimentos satanistas. O que ele explica é o seguinte, resumindo, o satanismo, eles acreditam que o certo é cultuar as vontades humanas. A autossatisfação é o centro da filosofia do satanismo, dos princípios deles. Tem, inclusive, os 10 mandamentos do satanismo, que eu não tenho aqui, e um dos 10 mandamentos é fazer sempre a sua vontade. Faça a tua vontade sempre, o que você quiser. Isso é muito sério. O humanismo é satanista. O satanismo é humanista. Quem entendeu isso? Se você, nesta noite, perceber o humanismo escondido dentro de você, leve isto a sério. Não brinque com este assunto. Não leva isso na brincadeira. Não ache que, deixa para lá, não tem problema, Deus me entende. Não entra nessa, não. Leve a sério isso. Se existir humanismo escondido em você, você precisa se arrepender hoje. É muito sério isso. É satanismo. É o que eles ensinam dentro do satanismo. E o primeiro satanista, porque tudo começou em alguém, né? Alguém foi o primeiro satanista. Quem concorda comigo? Ah, Sara, mas será que ele foi um satanista declarado? Não. Tudo começa no humanismo. O satanismo começa no humanismo. Quem é que chega e fala para a gente assim, faz o que você quer, é Satanás. Não é Deus. Deus faz assim, fala assim, faz a minha vontade porque ela é boa para você, perfeita para você e agradável para você. Você não está vendo o plano do Espírito e você não está vendo o teu futuro, mas eu estou vendo. Eu é que sei que pensamentos que tenho sobre vós, eu tenho o melhor para você. Eu posso te livrar do mal. Você não sabe. Mas o diabo, Satanás, ele diz assim, faz o que você quer, realiza a tua vontade, satisfaça os teus desejos. Porque ele quer que você se ferre, e depois que você se ferrar, ele quer dizer, foi o que você fez porque você quis, você que quis isso. Quem entendeu? Quem foi o primeiro humanista? Nós vamos entender. Abra aí em Gênesis capítulo 4. Primeiro humanista da escola, da história da humanidade. Primeiro humanista da história da humanidade. Tudo começou nesse cara aqui. Ele foi o primeiro. O nome dele, Caim. Humanismo. Ninguém nasce humanista. O humanismo vai entrando no coração da pessoa. A pessoa vai entrando no caminho do humanismo. Agora pergunta para mim, Sara. Por quê? Alguém entra pelo caminho do humanismo.
Porque a pessoa entra em busca da felicidade. O humanismo diz que a gente merece. Nele, nos sentimos merecedores das coisas. Achamos que somos justos. E nos justificamos sem Deus. Uma vez eu escutei o pastor Heber Rodrigues ministrar uma palavra que impactou a minha vida. E o nome da palavra foi muito impactante, aquela palavra. Ai, agora me falhou o nome da palavra. Mas eu me lembro que ele falava no final da palavra que ele reconhecia que ele precisava de um Salvador. E eu recebi uma canção, uma música. Ouvindo aquela palavra, eu recebi uma música linda que, se Deus quiser, vai sair no meu próximo CD. E o nome da música é Jamais Te Deixarei. E a música fala assim, tem um momento da música que eu cito duas frases dele, frases da palavra, da pregação dele, e coloquei o nome dele na autoria junto comigo, porque as frases são dele. Tem um momento na música que eu canto essa frase e diz assim: o que mais me impressiona é saber que as minhas fraquezas te atraem para mim. E o pastor explica que as nossas fraquezas, quando nós nos convertemos e quando nós nos colocamos à disposição do Senhor como servos e nos colocamos ali no altar dele, dizemos: cura-me, livra-me, salva-me, liberta-me, transforma-me. As nossas fraquezas, então, funcionam como um imã que atrai a presença dele para mudar isso. A matemática de Deus é diferente da nossa. Na nossa, a gente esconde os nossos defeitos para ninguém rejeitar a gente. Em Deus, quanto mais você confessa, mais ele vem. Porque o coração quebrantado, ele não rejeita. Então a música diz: o que mais me impressiona é saber que as minhas fraquezas te atraem para mim. E o que mais me emociona é saber que tudo que me falta eu encontro em ti. Aí o refrão diz assim: pois tu és forte em tudo que sou fraco, e tu és capaz, tu és Senhor de tudo que eu não sou. Pois em ti está a força e em ti há poder. Eu reconheço que eu preciso de um Salvador. Que é isso? Eu reconheço que eu preciso de um Salvador, porque eu sei que eu não sou capaz sem ele. E nesta pregação, o pastor Heber fala algo que é muito forte, mas muito confrontante. Ele começa a falar da lei mosaica no Antigo Testamento, e ele começa a explicar o seguinte: quando Deus mandou a lei, ele não mandou a lei achando, esperando que o homem cumprisse. Deus já sabia que o homem não seria capaz de cumprir a lei. Deus não foi surpreendido: ó, vocês me decepcionaram. A Joyce Meyer fala muito isso, né? Ela fala que a gente acha que Deus vai dizer: você me decepcionou com o que você fez. Como se Deus não conhecesse a gente. E ele fala nesta palavra, o pastor Heber, que Deus não mandou a lei quando ele mandou a lei. Ele não mandou assim: isso, agora vocês têm que fazer essa lei. E acreditando que a gente ia conseguir, que a humanidade ia conseguir. Ele fala que Deus mandou a lei para mostrar para o ser humano que o ser humano precisava de um Salvador. Porque depois que o ser humano tentasse cumprir a lei e não conseguisse, o ser humano então
na sua falha, olharia para Deus, que foi o que aconteceu, e diria: eu desisto, eu não consigo cumprir, eu preciso de um Salvador, me salva. Aí quem veio? Quem veio? E cumpriu a lei que nós não éramos capazes de cumprir. Cumpriu completamente a lei. Então nele somos mais que... nele podemos todas as coisas. Porque ele venceu o que nós não éramos capazes de vencer. É muito maravilhoso ser crente, né? Então a lei veio para mostrar ao ser humano que a força da alma humana, porque a lei era a alma, gente. A lei era a alma. A lei era a gente tentando, na força do nosso braço, conseguir as coisas sem Deus. Se eu fizer isso, isso e isso, como a lei manda direitinho, bonitinho, engraçadinho, então tudo vai ser assim, eu vou ser salvo. Mas ninguém conseguia cumprir a lei. Todo mundo falhava. Todo mundo pecou. O único que não pecou, quem foi? Jesus. Então, é muito sério isso. É muito sério. Esse aqui é o problema. É que no humanismo a gente acha que a gente merece. A gente se justifica. Eu me justifico. Teve um homem que começou, e esse homem foi Caim. Ele começou com este caminho, ele entrou por este caminho. Caim entrou por um caminho de justificativa própria, de auto-justificativa. Vocês estão entendendo ou não? Versículo 1. Coabitou o homem com Eva, sua mulher. Esta concebeu e deu à luz a Caim. Então disse: adquiri um varão com o auxílio do Senhor. Versículo 2. Depois, deu à luz a Abel, seu irmão, irmão de Caim. Abel foi pastor de quê? De ovelhas. E Caim foi lavrador ou agricultor. Preste atenção. Isso que nós estamos lendo, eu te pergunto, foi antes da queda ou depois da queda? Depois da queda. Aqui, as dimensões já tinham sido destruídas como eram originalmente, já não existia mais a eternidade aqui na dimensão da matéria. Então aqui já tinha entrado o perecimento. Então aqui já existia a morte física, já existia o envelhecimento das coisas, o perecimento das coisas. A humanidade já tinha perdido, vamos lá, 95% do uso do cérebro. Mas havia uma coisa que ainda não tinha sido destruída. Deus ainda vinha se encontrar com o ser humano. Nós não tínhamos mais o mesmo nível profundo de comunhão com Deus que antes. Mas ainda tínhamos um tipo de comunhão diferente de hoje. Através de Jesus, quando Jesus morreu na cruz, passamos então a podermos buscar este tipo de comunhão. Mas até que Jesus viesse e morresse por nós, o que foi perdido aqui na história de Caim, que eu vou te mostrar agora, passou a ser exclusividade de alguns homens profetas escolhidos a dedo por Deus. O povão mesmo não tinha mais acesso. Deus não vinha mais como vinha aqui. Não vinha mais como vinha aqui. A partir do momento que Caim fez a besteira que ele fez, ele conseguiu, o diabo conseguiu concretizar em Caim o plano que ele começou em Adão e Eva. Pergunta para mim, qual o plano? Afastar totalmente o homem de Deus. Adão e Eva, eles desobedeceram a Deus, eles erraram, eles caíram.
E como consequência dessa queda aconteceu a separação de Deus? Primeira, que foi a morte espiritual, e a morte física entrou na nossa dimensão. Porém, preste atenção, Deus ainda vinha, de uma certa forma, pessoalmente se encontrar. É um mistério. E aí, o que, que aconteceu? O primeiro fruto, a primeira consequência dessa separação, primeiro que eles sofreram com a destruição ali, com a queda, foi um filho com um coração rebelde. Logo depois que eles sofreram a destruição ali das dimensões, perderam a comunhão que eles tinham no nível profundo com Deus, a morte espiritual entrou, pá! Ali eles tiveram um filho. E esse filho veio com um caráter deturpado. Como é que você sabe? É só você ver. A partir do versículo 3. Aconteceu que no fim de uns tempos, trouxe Caim do fruto da terra uma oferta ao Senhor. Versículo 4. Abel, por sua vez, trouxe das primícias do seu rebanho e da gordura deste. Caim trouxe uns legumes, umas frutas. Abel trouxe das primícias o melhor, o primeiro, o melhor do seu rebanho. Agradou-se o Senhor de Abel e de sua oferta. Ou seja, eles estavam se encontrando com quem aqui? Com quem? Com Deus. Versículo 3. Aconteceu que no fim de uns tempos, trouxe Caim do fruto da terra uma oferta ao Senhor. Abel, por sua vez, trouxe das primícias do seu rebanho e da gordura deste. Agradou-se o Senhor de Abel e de sua oferta. 5. Ao passo que de Caim e de sua oferta, não se agradou. Irou-se, pois, sobremaneira Caim, e descaiu-lhe o semblante. Versículo 6. Então lhe disse quem? Então lhe disse o Senhor: por que andas irado? E por que descaiu o teu semblante, Caim? Olha só, gente. Imagina isso, gente. Deus vinha conversar com eles. Está claro para vocês que Deus ainda vinha? Está claro ou não está? Está claro, irmãos? Está na palavra aqui, ó. Deus vinha. Satanás não estava satisfeito com o que ele tinha feito. O pior já tinha acontecido. Mas Satanás queria completar o plano dele. O plano dele não estava completo ainda. Porque Deus ainda vinha conversar e se relacionar diretamente com o ser humano. O ser humano, então, passou a envelhecer, passou a ficar velho, as coisas começaram a estragar, o corpo começou a perecer. Mas Deus ainda vinha. Está claro isso, gente? Só que o diabo planejou. Eu quero destruir tudo. Eu vou destruir o relacionamento. Eu vou fazer com que Deus não venha mais. Como que o diabo planejou? Eu vou fazer com que o ser humano se torne imagem e semelhança de mim. Ele pensou. E eu vou fazer com que o ser humano se torne homicida. E eu vou fazer com que o ser humano peque de tal forma que afaste completamente Deus. Era isso que ele queria. Ele é homicida. O diabo é homicida. Olha o que foi que aconteceu no versículo 4. Abel, por sua vez, trouxe das primícias do seu rebanho e da gordura deste. Agradou-se o Senhor de Abel e de sua oferta. Ao passo que de Caim e de sua oferta não se agradou. Preste atenção, preste atenção. Vamos imaginar que eu e você estamos vendo um teatro ou um filme da história de Caim e Abel. Primeira vez que eu li isso, eu era uma nova convertida. E eu não tinha nem entendimento do que eu estava lendo e eu fiquei crítica e muito triste, meio revoltada. Primeira vez que eu li isso aqui, eu tive um julgamento completamente humanista, porque eu era muito humanista, e eu pensei, preste atenção que eu vou te contar o que eu pensei a primeira vez que eu li isso. Primeira vez que eu li essa frase aqui, ó. Agradou-se o Senhor de Abel e de sua oferta, versículo 5, ao passo que de Caim e de sua oferta não se agradou. Irou-se, pois, sobremaneira Caim, e descaiu-lhe o semblante. Primeira vez que eu li isso aqui, eu pensei, ha, claro que Caim se irou. Eu também teria me irado, que absurdo. Preste muita atenção,
Porque você também já pode ter tido essa interpretação e não ter coragem de contar para ninguém. Deixa que eu conto daqui do púlpito, que está bom. Porque eu assumo, de fato, eu já pensei assim. Primeira vez que eu li isso, eu falei comigo mesma, com Deus, eu julguei. Que absurdo! Que injustiça! Porque eu imaginei um teatro, eu imaginei ali um filme da história. Eu imaginei o coitado do Caim trazendo os legumes dele e o Abel trazendo a oferta dele. Eu imaginei Deus falando, não gostei do teu não, Caim. Mas de você, Abel, eu gostei. E eu fiquei morrendo de pena de Caim. E eu pensei, coitado dele, Deus, que injustiça! Pergunta para mim, Sara, o que era isso, hein? Isso era humanismo no meu coração. Porque eu acreditava que eu sabia mais que Deus. Eu não tinha consciência que eu acreditava nisso. Não era uma coisa consciente, era inconsciente. O humanismo está gravado e está lá enraizado. A gente precisa denunciar para sair da gente isso. Sabe o que, que aconteceu? Eu fui amadurecendo em Deus, fui conhecendo a palavra, fui me relacionando com o Senhor, amadurecendo espiritualmente, emocionalmente, fui entendendo os princípios do Senhor e comecei a compreender isso daqui. Eu quero que você imagine um teatro. Vamos imaginar Caim e Abel, cada um na sua vida lá, e você vai entender o que, que aconteceu aqui. A Bíblia resume aqui que Caim levou uma oferta da terra e Abel levou das primícias. Aqui está contido o mistério. Primícias do seu rebanho e da gordura. Fala comigo, gordura. Sara, o que é gordura? Gordura nessa época representava, preste atenção, a melhor parte. Engraçado que até hoje tem gente que considera igualzinho naquela época. Quando você vai numa churrascaria e vem a picanha? Se eu for comer picanha, eu sempre corto a gordura e afasto. Mas tem gente aqui que eu não vou mandar levantar o braço. Que, ó, quer comer o quê? Enche água na boca. Porque a gordura é a melhor parte. Mesmo que você tire e afaste, se você tirar a capa de gordura antes de assar a picanha, não tem o mesmo sabor. Porque a gordura, que quando derrete ali, dá o sabor. Quem entendeu? A gordura, nessa época, também era considerada a melhor parte. Quero que você imagine um teatro, tá? Preste atenção. Aqui nas terras de Caim, estava ele lá com a horta dele, com a plantação dele, fazendo as coisas no dia a dia dele. E aqui as terras de Abel, e Abel estava lá com as ovelhas dele, fazendo as coisas dele. Vamos supor que 6 horas da tarde era o momento marcado, era a hora do encontro deles com o Senhor. Amém? Vamos fazer o cenário do teatro que nós vamos fazer aqui para você entender. Aí Caim estava lá fazendo as coisas dele sossegado. Abel, desde a hora que ele acordou, ele estava assim: ih, hoje, 6 horas, é o dia do encontro com o Senhor. Ai, eu vou preparar o que, é que eu vou levar para o Senhor hoje. Peraí. Aí ele vai lá no rebanho e aquela ovelhinha perfeita, mais linda que ele já viu nascer, está gorda, recheada. Ele pega aquela ovelha e ele pensa, mas vai dar o melhor churrasco da minha vida. E esse pelo tá o melhor, vai dar o melhor casaco. Essa ovelha tá especial. Acho que eu vou fazer uma churrascada hoje, vou convidar meus amigos. Mas na mesma hora ele lembrou, ah, eu tenho um encontro com o Senhor hoje. Ah, eu vou levar essa ovelha aqui de oferta. Aí já deu aquela ansiedade. Não vejo a hora, não vejo a hora, não vejo a hora, não vejo a hora. Aí ele começou.
pegar uma escova, vou pentear você. Aí a ovelha saía, não, eu vou dar um banho primeiro que você não está muito cheirosa. Aí levou a ovelha, começou a dar banho, e passa shampoo perfumado, e passa creme rins para os pelos ficar liso, e secou com secador, fez escova na ovelha. Ah, você está linda, é a ovelha lá. Aí eu vou botar um laço de fita no teu pescoço. Ele passou horas embelezando a ovelha, e bota um laço de fita, enfeita, e não sei o quê. Agora tu fica quietinha aí. Agora eu vou tomar meu banho, vou me preparar. E foi, se preparar desde meio-dia se ajeitando. Quando deu 4:30 da tarde, ele já está pronto com a ovelha debaixo do braço. Oh, meu Deus do céu, ainda falta muito. Quando deu 5 horas, ele corre para o lugar do encontro. Está lá desde 5 horas da tarde, ansioso. Enquanto isso, Caim está lá escutando o jogo do Flamengo. Olha, presta atenção. O jogo começava 2 horas da tarde, entendeu? E ele está lá tranquilo. Acabou o jogo, daqui a pouco toca o despertador. Quando ele vai olhar, hora de se arrumar para o encontro com o Senhor. Só que faltava 30 minutos, já era tipo 5:30 da tarde. Aí ele... Está na hora, corre, passa o perfume, não vai dar tempo nem tomar banho. Ih, eu não posso ir de mão vazia. Peraí. Foi lá na horta, arrancou 2 cenouras, 2 pés de alface, enfiou numa caixinha, jogou um perfuminho e saiu correndo. Quando ele chegou lá, ele ama Deus também. Mas quando chegou lá, quem é que já está lá, ó? Todo cheiroso, todo bonito, perfumado, com a ovelha debaixo do braço. Quem? Aí você conhece irmãos? Irmãos sempre se provocam, né? Aí o Caim chega, Abel tá ali, ó. Aí o Caim chega, ai, todo suado, todo esbaforido. Aí Abel também não é brincadeira, né? Isso são horas. Aí Caim, se mete com a tua vida, menino. Brincadeira de irmão, tá? Aí Deus vem. Aí Deus vem, logicamente, que Abel chegou primeiro. Deus então olha, oi Abel. Aí Abel dá um passo à frente. Oi Senhor, tudo bem? Olha o que eu trouxe para você. E o Senhor conhece o coração, né? Vê o quanto aquilo custou para ele. Ele abriu mão de fazer aquele churrasco que ele queria. Ele abriu mão daquele casaco que ele queria. Ele abriu mão de uma porção de coisas porque ele queria ofertar aquilo. Aí o Senhor começa a rasgar elogio para ele. Abel, que lindo! Abel, você é isso, você é aquilo. Ai, mas eu te amo. Ai, e fica aquele chamego. E Abel, você que é, Senhor. E aquele chamego entre eles. Presta atenção para você entender. Aí... Caim está aqui, Abel e Deus ali no chamegão. E Caim está aqui, ó, com a caixa de legumes. Anda logo, pensando, né? Ai, esses dois nessa melação. Fala a verdade. Irmão vendo o pai babar o irmão, como é que fica? Um irmão vendo o pai babar o outro. Fica assim, isso? Não, não fica. Fica com ciúme. Aí... anda logo, chega logo a minha vez. Ih, para esse negócio, já estou muito 30 minutos nesse negócio aí. Aí acabou, então tá bom, né? Aí Caim, aí Abel volta para o lugar dele e Deus, então, olha para Caim. E você, Caim? Só que Deus está sabendo de tudo, porque ele é onisciente. Aí Caim chega com a caixa. Uma cara de pau. Até imposta a voz. Senhor, eu trouxe para ti esta caixa com estes lindos alfaces, essas lindas cenouras. Deus não liga para o que tem de material. É o coração. Aí Deus pegou a oferta, quero que você imagine essa cena, ó. Pegou a caixa e... Tá bom, Caim.
Obrigado. Mas então, meus filhos, como eu ia dizendo, e começou a conversar, aí Caim ficou lá. E aí, cadê os meus elogios? Pô, meia hora de elogio pro meu irmão. E eu? Não vai ter elogio para mim, não? E não teve. Provavelmente Deus, como ele é muito educado, provavelmente ele disse, obrigado. E virou e continuou conversando com eles. É nessa hora que tudo começou. Porque no momento em que diz, agradou-se o Senhor de Abel e de sua oferta, ao passo que de Caim e de sua oferta não se agradou. Nessa hora, o que, que aconteceu? Caim irou-se sobremaneira. Caim fez uma escolha. Caim poderia ter olhado para Deus e dito assim. Um exemplo. Provavelmente Deus ia dizer, que houve, Caim? E Caim tinha uma escolha. Caim poderia ter tido esta reação e dizer, você gosta mais de Abel do que de mim, porque você elogiou Abel e não me elogiou. Você não gosta de mim. Você prefere Abel. O que Deus teria feito? Pelo caráter de Deus que nós conhecemos na palavra, ele teria olhado para Caim e dito, não é verdade, meu filho, eu amo você, mas é que você não sabe que o teu irmão, ele está desde meio-dia arrumando essa ovelha para mim. É a primícia do rebanho. E você, enquanto estava lá ouvindo o jogo do Flamengo, quase que você perde a hora. Se Caim tivesse optado, escolhido este caminho, o caminho da confissão, o caminho do quebrantamento, estava tudo bem. Ia haver reconciliação. Só que Caim fez uma escolha completamente oposta. Ele escolheu o caminho do humanismo. Ele escolheu o caminho da rebelião. Caim olhou para Deus. E ao invés de se humilhar, Caim julgou Deus. Porque quando ele fez isso, ó, irou-se sobremaneira Caim e descaiu-lhe o semblante, significa duas coisas. Primeiro, ele teve ódio de Deus. Se ele teve ódio de Deus, é porque ele julgou que Deus estava errado e que ele estava o quê? Certo. E se ele julgou que ele estava certo e que Deus estava errado, ele estava julgando que ele sabia mais que Deus. Segundo, quando descaiu-lhe o semblante, significa que ele estava assim, ó. E quando Deus não elogiou, não curtiu a oferta dele, ele fez isso, ó. Isso representa que ele não fez nem questão de esconder o ódio. E ele deliberadamente demonstrou, eu estou com ódio de você. Agora eu quero que você se transporte para o lugar de Deus. E você imagine que você tem dois filhos. Dois filhos. E que os teus dois filhos têm um encontro com você. E que aí, um deles, você está vendo à distância, que se preparou todo como Abel. E o outro, relaxado, indisciplinado, desobediente, irresponsável, egoísta, fingido, faz só o que quer, vai lá e se atrasa todo. E na hora que chega o teu filho, você elogia um por causa da obediência e o outro, você diz, ah, tua oferta está tudo bem, deixa para lá. E esse filho, que você sabe que ele está totalmente errado, olha para você, se ira, vira as costas para você. O que você ia fazer? Eu esperava ler o próximo versículo e eu esperava que Deus dissesse assim,
Que cara é essa, menino? Que é o que a maioria ia fazer. Que cara é essa? Tá emburrado por quê, garoto? Desemburra essa cara aí, menino. Tá emburrado por quê? Tu não tem moral de estar emburrado não, garoto. Tu tá errado. Tá achando o quê, menino? Se é você o pai, se é você a mãe, o que que tu fazia? Agora, você quer ver o coração de Deus? Quer ver o coração de Deus? Quer ver quem é o teu Deus? Dá uma olhada na reação de Deus. Que a gente acha que a gente é bom. Vamos ver o que que Deus fez. Ó, versículo 5. Ao passo que de Caim e de sua oferta, não se agradou o Senhor. Irou-se, pois, sobremaneira Caim e descaiu-lhe o semblante. Versículo 6. Então lhe disse o Senhor, que cara é essa, garoto? Está escrito isso? Não. Eu esperava ler isso, mas não é assim o coração de Deus. Deus se importa com o que a gente sente. Quando Deus viu o olhar de Caim e o semblante decair, Deus é amor. E ele se importa. Ele tinha tudo para dizer, menino, que cara é essa? Tu te conserta essa cara aí, garoto? Tá pensando que você é quem? Sabe o que que Deus fez? O contrário. Ele virou com todo carinho para Caim, que tava dando as costas para ele, emburrado. Irado. Com ódio. Irou-se sobremaneira. Não é brincadeira essa ira, não. É uma ira acima do normal. Olha o que Deus faz. Versículo 6. Então lhe disse o Senhor, Caim, por que andas irado? Olha como é que Deus se importa com o sentimento dele. Por que andas irado? E por que descaiu o teu semblante? Olha Deus se importando. Aí, irmãos, eu não encontro no versículo 7, eu não encontro a resposta de Caim. Não existe uma resposta, não existe assim. Então Caim respondeu, eu estou chateado por isso. Isso revela que Caim deu as costas. Caim sequer respondeu. Caim, imagine se é você, se você tem um filho assim. E se você está falando com ele depois de tudo isso. Meu filho, por que que você está assim? Por que que você está com essa cara? E o teu filho não te responde e faz isso aqui, ó. Lá, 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 lá. O que que você faz? Fala pra mim o que que você faz. Fala daí. Hã? Mais alto, vai. Hã? Chinelada, o que mais? O povo lá de Minas fala assim, couro. O que mais? Castigo, o que mais? Hum? Tira o videogame dele. Castigo, hã? Eu vou te dizer uma coisa. A maioria aqui, acho que você não está entendendo a verdade. A verdade é que se você está numa situação dessa, e por muito menos às vezes a gente tira o chinelo aí, eu queria ver se fosse você. A verdade é que você ia ficar com muita raiva. Por causa do desacato à autoridade. Se o teu filho vira para você, enquanto você falando com ele amorosamente, carinhosamente. Se você tem um filho que simplesmente te trata dessa forma, enquanto você amorosamente, sabendo que ele está totalmente errado, você sabe que ele está errado,
E ele sabe que ele está errado. Mas ele não aceita a tua repreensão. Ainda vira as costas para você. O que você faz com o teu filho? Você vai disciplinar ele. Mas olha o que, que Deus fez. Vamos ler novamente versículo 6. Então disse o Senhor, por que andas irado, Caim? E por que descaiu o teu semblante? E aí Caim não responde, irmãos. E Deus continua falando com amor. Se procederes bem, não é certo que serás aceito. Versículo 7, né? E ele não responde. Deus perguntou para ele, se você proceder bem, não é certo que você vai ser aceito. Se todavia procederes mal, eis que o pecado jaz à porta. E o teu desejo, fala comigo, desejo. Fala comigo, vontade. E o teu desejo, a tua vontade será contra ti. É o que nós falamos ontem. Mas a ti, Caim, cumpre o quê? Cumpre o quê? Dominá-lo. Aqui é muito profundo isso que Deus fala para ele. É muito profundo. Versículo 7. Se procederes bem, Caim, não é certo que eu vou te aceitar. O que, que Deus está revelando para nós aqui? Que Caim não procedeu bem. A primeira vez que eu li isso, eu julguei que Deus tinha sido injusto com Caim. Porque eu era uma pessoa imatura e humanista. Mas aqui está revelado que Caim procedeu mal. E Deus fala, se você proceder bem, meu filho, não é certo, meu filho, que você vai ser aceito. Em vez de Caim se quebrantar, irmãos. Caim escolheu o caminho do humanista. Sabe como é que é o caminho do humanista? É o caminho, é um espírito de eu não concordo. Eu não concordo. Você está errado. Eu estou certo. Não concordo com isso que você fez. Não concordo com o fato de você preferir a oferta do meu irmão do que a minha. Você está errado. Isso é uma injustiça. É assim que eu e você, muitas vezes, nos comportamos quando Deus não satisfaz os nossos desejos. O humanismo nasceu aqui. Na hora que ele discordou de Deus. Fala comigo, discordou. Caim discordou de Deus, irmãos. Irmãos, nós não podemos discordar de Deus. Irmãos, é sério isso. Sara, eu não entendi o que Deus fez. Você não entendeu? Então você vai até Deus e diz assim, Senhor, eu não entendi, por favor, me explica. Me parece injusto, mas eu te conheço, sei que tu és um Deus justo. Não caia no caminho de Caim. Não caia no caminho de Caim. Caim discordou de Deus e julgou Deus. E julgou que Deus era injusto. E eu não concordo com isso, eu não concordo com a tua escolha, eu não concordo com o que você fez. Dura cerviz. Soberba. Deus resiste ao soberbo. Acabou. Humanismo entrou no coração. Enquanto isso, Satanás estava ali na porta do coração dele. Satanás estava ali na porta da alma dele, rondando. A palavra de Deus diz que ele anda em derredor, buscando a quem possa tragar. Ele estava ali, enquanto isso Satanás estava ali investindo há muitos anos. Isso, Caim. Satanás falando, ó. Isso, Caim. Isso, Caim, isso, isso. Discorda. Deus é injusto. Na cabeça de Caim falando, ó. Deus é injusto, tá vendo? Deus é injusto. Por que que ele fez isso? É o princípio do satanismo, é isso. Eles acreditam que Deus é injusto. Olha aqui, ó. Por quê? Por que que Deus fez isso? Isso é absurdo. Isso é absurdo. A tua oferta foi boa, sim. Por quê? Por que que a oferta do teu irmão é melhor do que a tua? E Deus avisou ele, versículo 7, se você proceder bem, Caim, não é óbvio, não é certo que eu vou te aceitar, se todavia você proceder mal, porque o diabo já estava assim, tu tem que dar um jeito nisso,
Tu tem que fazer alguma coisa para mostrar que não é bem assim que as coisas vão ficar. Tu tem que dar um jeito nisso. Tu tem que proceder mal. E aí Deus falou: se procederes mal, eis que o pecado jaz à porta. O que, que é o pecado jaz à porta? Quem era o cara que começou com o pecado? Quem era o espírito maligno que começou com o pecado? O diabo, o Satanás. Ele disse: o diabo está aqui, rondando você, o pecado jaz à porta. O diabo está aqui investindo contra as tuas vontades. E aí, olha aí, no versículo final do versículo 7. E aí, o teu desejo, não é nem o teu não, é pior, aqui ó, é o seu desejo. O seu desejo aqui está falando do desejo do pecado. Está falando o seguinte: o pecado jaz a porta e o desejo do pecado será contra você. O desejo do diabo. Mas a ti, Caim, cumpre. Cabe a você dizer não. Cabe a você dominar o teu querer. Procure uma resposta de Caim para Deus. Tu não encontrarás. Tu não encontrarás uma resposta de Caim, porque Caim fez isso. Estou nem aí para você. Não concordo com você. Não me interessa o que você pensa. Eu sei que você está errado, porque eu não concordo. No momento em que eu e você discordamos de Deus, nasce no nosso coração o humanismo. No momento em que eu e você, por não compreendermos os caminhos de Deus, discordamos dele, julgamos, nasce o humanismo no nosso coração. O que é o humanismo? É o ser humano na frente de Deus. Eu sei, ele não sabe, ele está errado e eu estou certo. Isso acontece direto. E aí, irmãos, eu esperava que parasse por aqui o problema. Deus, eu esperava que Deus desse uma disciplina nele. Deus é amor. Olha o que, é que Deus fez. Versículo 8. Então disse Caim a Abel. A situação continuou. Caim continuou. Vamos ver o que, é que aconteceu. Disse Caim a Abel, seu irmão: vamos ao campo. Será que ele levou o irmão ao campo para darem uma volta? Para ele dizer para o irmão: olha, eu fiquei com muito ciúme de você aquele dia, mas eu te amo, não vou deixar isso nos afastar. Não, queridos, ele levou ao campo com uma intenção. Ele já estava planejando isso. Porque aquele ódio, aquela ira que nasceu no coração dele, ele começou a proceder mal. Olha o que ele fez. Ele cumpriu o propósito que Satanás colocou no coração dele. Satanás colocou no coração dele isso: faça como eu, seja homicida. Nunca ninguém tinha matado ninguém. Ele foi o primeiro assassino da história da humanidade. E a primeira pessoa que ele matou foi um pastor. A natureza de Caim é uma natureza assassina de pastor. É muito sério isso. Ele foi o primeiro assassino. Não existia, irmãos. E o sangue é uma coisa tão poderosa que quando o sangue caiu na terra, foi tão abominável para Deus que Deus, até Jesus vir, nunca mais voltou igual aqui. Nunca mais voltou como antes. Nunca mais. O diabo aqui comemorou. Olha o que ele fez, ó. Vamos ao campo. Estando eles no campo, sucedeu que se levantou Caim contra Abel, seu irmão, e o matou. Disse o Senhor a Caim. Ah, irmãos, por favor, né? Eu esperava agora ler o seguinte. Disse o Senhor a Caim: seu desgraçado. É, desgraçado é a pior coisa que existe. O cara sem a graça de Deus. Sem a graça de Deus, uma pessoa está frita, é ou não é? Seu desgraçado, que você fez, seu desgraçado? Agora vou lançar um raio, vou descarbonizar. Porque se eu e você estivéssemos no lugar de Deus, era o que a gente ia fazer. Tem uns aqui que iam pegar um cabo de vassoura porque a vara não ia dar conta da surra que você ia querer dar nele. Agora, quer ver o coração de Deus? Você quer ver quem é Deus?
como que Deus sente, como que Deus pensa, o nível de quem é Deus. Deus não tem complexo de superioridade, ele não precisa provar nada a ninguém, ele não tem esse negócio de ficar autoafirmando a autoridade dele. Olha o que, que Deus faz, olha aqui, ó. Disse o Senhor a Caim: onde está Abel, teu irmão? Olha a paciência de Deus. Ele ainda deu uma chance para Caim se arrepender. Porque Caim ainda podia dizer: ai, o que foi que eu fiz? Onde está Abel, teu irmão? Aí Caim respondeu, está aqui, ó, ele respondeu: não sei. Irmãos, ele respondeu a verdade ou a mentira? O quê? Mentira. Mais alto. Mentira. Quem é o pai da mentira? Olha a natureza de Satanás nele. O diabo conseguiu completar. O diabo não estava satisfeito com o que ele fez com Adão e Eva. Com Adão e Eva, ele deu o start, foi só o primeiro passo. Mas ele concluiu o plano dele em Caim. Quando Caim se transformou num homicida mentiroso, ele pegou e mostrou para Deus, e a vingança dele era isso: aqui, ó, o que eu fiz com a humanidade, ó. Eu peguei o ser humano e transformei a mim, mas está igual a mim. Foi assim. Isso foi muito para Deus. Só que ele continuou, zombou de Deus. Ele falou assim: não sei. Por acaso sou eu tutor do meu irmão? Tutora, tipo assim, eu sou professor do meu irmão? Eu sou babazinha do meu irmão? Eu tenho que ficar cuidando do meu irmão? Ainda zombou de Deus. Tirou onda com a cara de Deus. Eu quero que você me fale se fosse contigo. Eu quero que você me diga, se fosse teu filho, o que é que tu faria? Se tu assistisse de longe o teu filho, depois disso tudo isso, matar o irmão. E depois ele chegasse até você, e você falasse: cadê teu irmão? E ele mentisse para você e ainda falasse: não tenho nada a ver com isso. Quem, você acha que eu sou babá dele? O que, que você fazia? Fala para mim. Hein? Pensa, gente. Fala a verdade para mim. O que, que você fazia? Se é teu filho... Ah, você não ia ficar feliz em botar ele de castigo, não. Você ia querer dar uma disciplina mais severa para ele. Versículo 11, 10. Olha a resposta de Deus. Olha quem é Deus. E disse Deus: que fizeste? O que foi que você fez, Caim? Olha o amor de Deus, olha. Coisa linda. E aí Deus disse: a voz do sangue de teu irmão clama da terra a mim. Irmãos, lembra no nível 1, quando eu falei que todas as coisas, Gênesis 1, 3, e disse Deus: haja luz, e houve luz, todas as coisas, você lembra disso? Todas as coisas foram criadas por meio do som que saiu da boca de quem? O sangue tem um som. Ele tem uma voz. Não é audível aos ouvidos naturais. É algo sobrenatural. Por que que Jesus, quando morreu na cruz, teve que derramar todo o sangue dele na terra? Porque desde esse dia até o dia que Jesus morreu, eu não consigo imaginar o zumbido e o barulho terrível que devia ser de tantos sangues derramados no mundo espiritual, o som do mundo espiritual. Acontece que quando Jesus morreu e o sangue dele foi derramado, o sangue dele é o rugido do leão de Judá. Fala mais alto e engole o som de todos os outros sangues. Ele é muito lindo, né? A voz do sangue do teu irmão clama da terra a mim. Versículo 11, foi cumprido o propósito do diabo contra nós. Olha o que, que o diabo queria.
Porque da boca de Deus saem todas as coisas, o som da boca de Deus. Olha o som que saiu da boca de Deus no versículo 11. Olha que desgraça que a gente recebeu por causa desse cara, do humanismo que nasceu no coração desse cara. Versículo 11. És agora, pois, maldito por sobre a terra, cuja boca se abriu para receber de tuas mãos o sangue de teu irmão. Olha como é que ele começa a falar que viver vai virar uma peleja. Porque ainda não era terrível, foi ficando terrível depois disso. O dia a dia dói, viver dói. É todo dia você tem que matar um leão por dia. Por quê? Olha aqui o que é que aconteceu, versículo 12. Quando lavrares o solo, não te dará ele a sua força. Serás fugitivo e errante pela terra. Parece que a gente rala, rala, rala e não resolve. Trabalha, trabalha, trabalha e não tem o descanso e a força. Depois você termina de ler, até aí eu queria só mostrar para você um pouquinho de quem é Deus. Como nasceu o humanismo na humanidade. Caim foi o primeiro humanista da história da humanidade. E como Deus é bom. Se fosse eu e você, o que, que a gente ia fazer? Mandar fogo na cabeça. Rebentar com esse cara. Mas Deus é diferente de nós. Preste atenção para você entender a ordem dos acontecimentos. O primeiro rebelde foi Lúcifer. E a rebeldia levou Lúcifer a se tornar o diabo. E ser expulso, levou ele à queda. A influência dessa rebeldia do diabo levou Adão e Eva a desobedecerem a Deus. Adão e Eva, eles não foram rebeldes. Eu vou te mostrar. Há uma diferença sutil entre desobediência e rebeldia. A desobediência, ela pode acontecer por ignorância. A rebeldia, não. É sempre consciente. Por exemplo, certa vez, eu vi uma pessoa pregando sobre loteria. Que loteria era jogo de azar e a gente não deveria jogar na loteria, esse negócio de bingo, essas coisas, né? E eu não sabia disso. De vez em quando eu jogava na Mega Sena, entendeu? Antes de eu me converter. Quem está entendendo isso, por favor? Quem sabe que não pode? Quem sabe que isso é jogo de azar e pecado? Não pode jogar na loteria. É jogo de azar. Você está pegando teu dinheiro e dando para o devorador. E aí, vou te mostrar uma desobediência minha que faz alguns anos. Eu, na ignorância, fiz um título de capitalização. Sem saber. Que título de capitalização é sorteio da loteria? Tem um prêmio no título de capitalização que tem um sorteio. Pela loteria. Sem querer, quando você faz, você já está entrando na loteria. No jogo de azar. Tem uma parte do dinheiro que é repassada para isso. Quando eu descobri isso, eu fui cancelar o título de capitalização. A mulher do banco não queria cancelar. Eles são treinados, né, os atendentes. Ela falava assim, mas é por que a senhora quer cancelar? Eu quero cancelar porque eu quero. Eu quero cancelar. Não, mas a senhora poderia me dizer o motivo? Aí também não tive pena. Eu falei, querida, motivo religioso. A minha religião não permite. Ah, paciência? Quer saber o motivo? Quer saber o motivo? Vou te dar um motivo. Aí ela, então tá. Que luta para cancelar um negócio. Lógico. Toda vez que você tem que tirar a pata do capeta de alguma área da tua vida, não pensa que vai ser fácil, não. Não pense que ele vai entregar de bandeja para você, não. Eu estava desobedecendo a Deus por ignorância. Eu não estava ali fazendo aquilo de propósito. Vou te dar um outro exemplo muito importante. Um casal que vive junto, não é casado, mas vive maritalmente, amasiado. Se converte. Nunca ninguém pregou isso para eles. Eles nunca ouviram ninguém falar sobre isso. Um belo dia, os dois estão no culto, na maior tranquilidade, estão vivendo tranquilos até ali. E o pastor fala, se você vive amasiado, não é casado, você precisa regularizar a sua situação,
Porque isso é pecado, isso não é de Deus. Você precisa reconhecer perante os homens a tua aliança com essa pessoa. Aí o casal, misericórdia, a gente não sabia disso. Vai lá, depois do culto, procura o pastor. Pastor, nós queremos nos casar. Eles estavam em desobediência por? Mais alto, por? Ignorância. Ignorância. Eles não estavam fazendo aquilo, eu quero desobedecer. Agora, a rebeldia não. Pode acontecer de uma pessoa estar em desobediência porque quer? Sim. Sim. A rebeldia sempre inclui nela desobediência. Mas a desobediência nem sempre inclui rebeldia. Agora, se enquanto uma pessoa pode ter uma atitude de desobediência por pura ignorância e falta de conhecimento, não existe alguém que se rebele inconscientemente. A rebelião é sempre consciente. Quem se rebela sabe exatamente o que quer e o que está fazendo. Entenda a diferença. Adão e Eva desobedeceram a Deus. Eles eram ignorantes. Eles não sabiam sobre o mal, só conheciam o bem. A árvore era a árvore do conhecimento do bem e eles nunca tinham conhecido o mal. Foram enganados. Caim, não. Preste atenção. Satanás era rebelde e induziu Adão e Eva a desobedecer. Entendeu isso? Então, Satanás não estava satisfeito porque ele ainda não tinha conseguido imprimir o caráter de rebelde em Adão e Eva. Ele só conseguiu fazer eles desobedecerem. Mas pegou o filho primogênito deles. Depois da queda, esse tem potencial. Esse aí eu vou fazer ele ficar igual a mim, eu vou transformar ele no rebelde, igualzinho a mim. Então Caim foi o primeiro rebelde homem, o primeiro ser humano rebelde. Vocês estão entendendo isso, por favor? É muito sério. 1 Samuel, abra aí, capítulo 15, versículo 23. Capítulo 15, versículo 23. Quem achou, diga amém. Diz assim, muito importante a gente ler isso aqui. Porque a rebelião é como o pecado de? De novo. Porque a rebelião é como o pecado de? E a obstinação é como a idolatria e culto a ídolos do lar. Visto que rejeitaste a palavra do Senhor, ele também te rejeitou a ti, para que não sejas rei. De novo, versículo 23. Porque a rebelião é como o pecado de feitiçaria. Até aí, olha para mim um instantinho. Muitas vezes você já pode ter ouvido, rebelião é igual a feitiçaria, hein? Rebelião é igual a feitiçaria. Mas talvez você nunca tenha percebido por quê. Fala comigo, por quê? Por quê? Ué, gente, óbvio. Não é esquisito? Todo mundo questionaria isso. Quando você imagina feitiçaria, a palavra feitiçaria, o que que imagina a tua mente? Eu imagino aquele desenho quando eu era criança. Eu fui ver um desenho da Disney, eu não era crente, chamado Fantasia, e tinha um Mickey feiticeiro mexendo um caldeirão, um vestidinho de bruxo. Feitiçaria, eu imagino o Mickey feiticeiro. Feitiçaria, talvez você imagine uma bruxa voando numa vassoura, fazendo assim com a varinha, sei lá. Feitiçaria, o que que vem na tua cabeça? Imediatamente vem uma imagem de alguma feitiçaria. Quem está entendendo isso, por favor? Mas como é que pode? Rebelião, o que é que vem na tua cabeça? Uma pessoa indo contra a autoridade. Você concorda ou não? Irmãos, por favor, sejam honestos comigo. Você já não pensou que raio tem a ver uma coisa com a outra?
Como é que pode rebelião ser a mesma coisa que feitiçaria? Como pode? Quem aqui concorda? Ah, eu também já pensei nisso. Eu, particularmente, pensei. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Se você ainda não pensou, é porque você não analisou a palavra. Porque se eu pegar o microfone aqui agora e andar aí pela igreja e falar assim, o que que me explica por que rebelião é igual feitiçaria, vai ter muita gente que vai passar vergonha aqui. Acho que eu vou fazer isso. Está todo mundo se escondendo? Quem aqui alguma vez questionou o que que isso tem a ver uma coisa com a outra? Quero ver se alguém tem coragem. Fica até nem com a mão mirrada. Quero ver se alguém tem coragem. Por que você não tem coragem de assumir? Irmãos, é a primeira vez que eu li isso, eu pensei. Fala sério. Desde quando a rebeldia tem a ver com feitiçaria? Tem nada a ver uma coisa com a outra. Acontece que a Bíblia está dizendo que rebeldia é a mesma coisa que feitiçaria. Pergunta para mim por quê? Quem concorda comigo que isso é uma coisa que parece não ter nada a ver? Quem concorda? Só quem concorda, levanta esse braço direito aí para eu ver. Ah, agora eu vi. Irmãos, por que rebeldia é a mesma coisa? Como? Rebeldia é quando a pessoa não se submete à autoridade e faz só o que quer. E feitiçaria é o quê? Culto e invocação de demônios. É isso que é feitiçaria. Culto e invocação. Como é que pode a desobediência e a falta de submissão invocar demônio? Quem está entendendo, por favor? Como é que pode? Pergunta para o teu irmão, como é que pode? É o seguinte, feitiçaria é invocação de demônios, adoração ao diabo, está claro isso ou não? Está claro o que é feitiçaria para vocês? Feitiçaria é adoração ao diabo, invocação de demônios, está claro isso ou não? Quando alguém se rebela, a pessoa não está fazendo um pentagrama, um caldeirão, nada disso não. É o contrário. A pessoa não precisa fazer nada externo ali não. Quando a pessoa se rebela, ela ou ele está oferecendo o seu próprio ser ao diabo como um instrumento e dizendo, me usa. A invocação é porque quando a pessoa se rebela, o diabo vem na pessoa. É invocado na pessoa. Não é no caldeirão, não. É na pessoa que vem. Quem entendeu isso? A rebeldia é igual a feitiçaria. Porque quando a gente se rebela, a gente é o instrumento do capeta na terra. Alguém está entendendo isso, pelo amor de Jesus Cristo? Temos que ter muito temor desse assunto. Temos que ter pânico desse negócio de rebeldia. Isso tem que dar pânico, temor na gente. Um montão de gente não sabe nem o que é isso, ignora esse assunto. Muita gente ignora esse assunto. A rebeldia, irmãos, quantos estão entendendo, por favor? A rebeldia, irmãos, ela não é uma coisa boba, uma coisa assim, que o inimigo teve e a gente não tem. Não, a rebeldia é um negócio que pode acontecer comigo e com você disfarçadamente, todos os dias, se a gente não vigiar. O diabo pode usar. Ah, como assim? Lembra de Pedro? Pedro ao lado de Jesus. Pedro ao lado de Jesus. De repente, emprestou a boca para o diabo.
E o diabo veio em Pedro, agiu através de Pedro e disse: mestre, não vai para a cruz não, rebeldia. Jesus diz: aparta de mim. O que ele disse? Aparta de mim quem? Satanás. Ele não rejeitou Pedro, ele afastou o diabo. Pedro, que estava do lado de Jesus, um momento que Pedro deu bobeira e a rebeldia entrou no coração dele. Rebeldia é quando a gente não faz a vontade de Deus e a gente faz o que a gente quer. Humanismo, irmãos, é o caminho da rebelião. Tem alguém me entendendo, por favor? Agora, para nós terminarmos, abre Romanos capítulo 9. Romanos capítulo 9. Nós vamos terminar com esta palavra que é impactante. Impactante. Aqui em Romanos 9, se existe algum humanismo escondido dentro de você, vai aparecer agora. Se até agora você estava tranquila, tranquilo, a partir de agora vai aparecer e você vai poder confessar e se arrepender. Amém? Versículo 7 diz assim: nem por serem descendentes de Abraão são todos seus filhos, mas em Isaque será chamada a tua descendência. 8. Isto é, estes filhos de Deus não são propriamente os da carne, mas devem ser considerados como descendência os filhos da promessa. 9. Porque a palavra da promessa é esta: por esse tempo virei, e Sara, mulher de Abraão, terá um filho. Irmãos, coloca o teu dedo aí para você não se perder e olha para mim um instantinho. Todo mundo aqui sabe que Sara, mulher de Abraão, era estéril, certo? Então a promessa de Deus era que aconteceria um milagre. Sara já era muito velha, não menstruava mais, ou seja, ela não ovulava mais. Abraão, mais velho ainda, não tinha Viagra naquela época, nem inseminação artificial. E Deus estava falando: olha, a promessa é essa. Você, Sara, na velhice, vai engravidar. E do veiaco lá, sem Viagra. Era algo sobrenatural. Versículo 10. E ela, e não somente ela, mas também Rebeca. Olha para mim. Rebeca também era estéril. Só que a Rebeca é o seguinte: ao invés de ela ficar grávida de uma criança, ela ficou grávida de quantos? 2 gêmeos. Quer dizer, o negócio era forte, né? Deus, quando abria a madre. E não somente ela, mas também Rebeca, ao conceber de um só Isaac, ao ficar grávida de Isaac, nosso pai. E ainda não eram gêmeos nascidos, versículo 11. Presta atenção à profundidade disso aqui. E nem tinham praticado o bem ou o mal. Os gêmeos estavam na barriga dela ainda. Eles nunca tinham tido nenhuma atitude de bem ou de mal, para que o propósito de Deus quanto à eleição prevalecesse. Propósito quer dizer vontade de Deus quanto à eleição, quanto à escolha, prevalecesse, não por obras. Preste atenção agora na profundidade disso. Não era pelas obras que aquelas crianças na barriga tinham praticado. As crianças não tinham feito nada. Os gêmeos não eram nem nascidos, mas já existia um propósito de Deus, uma vontade de Deus para as duas crianças. Então vamos terminar de ler. Nem eram nascidos, nem tinham praticado bem ou mal, para que o propósito de Deus quanto à eleição prevalecesse, não por obras, vírgula, mas por aquele que chama. Quem é que chama? Deus. Preste atenção agora. 12. Quando ela estava grávida, ó, já fora dito a ela: o mais velho será servo do mais moço.
Irmãos, nós não temos noção do que é isso que nós estamos lendo. Naquela época, isso aqui era uma aberração. Isso era um ultraje, era um absurdo, era uma coisa, um escândalo isso. Havia uma lei que o filho primogênito, ou seja, o que nascesse primeiro no caso dos gêmeos, que era considerado o mais velho, o filho primogênito, ele herdava tudo. E o que sobrasse ficava com os restos dos filhos que tinham que dividir. Era assim e ninguém podia reclamar. Quando ela estava grávida, Deus virou para ela e disse a vontade dele. E Deus, sempre que ele quer, ele faz isso. Quando ele quer, só ele querer, ele quebra os protocolos. E muitas vezes ele faz isso porque a gente acha que a gente pode controlar as coisas através dos protocolos. E ele tem os propósitos dele, são muito maiores do que os nossos. Simplesmente, ele escolheu quem que ele queria. E ele disse para ela, só que dizer para ela era um problema. Ele podia ter dito para o pai, ele podia ter chegado e falado para Isaac. Era fácil, irmãos, se Deus tivesse aparecido para Isaac e falado assim, Isaac, sacerdote desta casa, Isaac, sacerdote desta casa, eu sou o teu Deus, Deus de teus pais, quero que o mais velho seja servo do mais novo. Por que Deus não fez isso, hein? Irmãos, o porquê eu só vou saber no céu. Mas eu tenho minhas sugestões. Eu não sei, eu não estou pregando que foi isso. Estou querendo te dizer, muitas possibilidades, uma delas passa pela minha cabeça, é a possibilidade que Deus sabia que se isso acontecesse, se ele aparecesse, Isaac ia duvidar e achar que era um demônio, qualquer outra coisa, mas não ia acreditar. Porque a religião estava no coração dele. Religião, religioso. Você já ouviu histórias de pessoas que, por serem muito religiosas, não conseguem viver o mover de Deus? E Deus escolheu uma mulher. Mulher, irmãos, era pior que cachorro naquela época. Era tratada abaixo de cachorro. E o problema era sério, porque Deus visitou aquela mulher e disse para ela, e ela creu, porque ela não era tão religiosa quanto o marido. E isso foi o maior problema. Mas aquela mulher estava tão desesperada para cumprir o propósito que ela começou a cometer erros. Ela começou a passar na frente do marido e fazer umas besteiras. Mas ela estava fazendo aquilo, irmãos, porque ela queria desesperadamente obedecer à direção. E aí, quando Jacó, já crescido, o pai já estava para morrer, e o pai avisa, eu vou morrer e eu preciso dar a bênção do primogênito. E Esaú, então foi lá caçar e fazer uma caça para o pai, que o pai falou, faz uma caça, traz uma comida para mim, Esaú. Que eu, depois de comer, quero te abençoar, porque eu estou sentindo que eu vou morrer. Eu quero te dar a bênção do primogênito. Esaú saiu correndo. O que que ela fez, irmãos? O que que Rebeca fez? Olha aqui, Jacó. Eu vou fazer uma comida igual o teu irmão faz. Eu vou botar um pelo aqui no teu braço. Teu pai está cego, ele não vai conseguir enxergar você. Vou botar a roupa do teu irmão. A voz é parecida, você vai lá e você disfarça, finge que é teu irmão. E lá você vai receber a bênção do teu pai, do primogênito, você precisa receber essa bênção. Por que que ela estava fazendo isso, irmãos? Porque ela tinha ouvido a direção de Deus. E o irmão falou, o Jacó falou, mãe, se ele descobre que eu estou fazendo isso, eu vou ser amaldiçoado, eu estou morrendo de medo. Quem aqui concorda que dá um medão? Só de pensar num absurdo desse. Mas Deus estava acima de Isaac. E Deus fez um reboliço ali.
Era o propósito de Deus. Sabe, toda vez que Deus vê um líder que não quer se submeter aos propósitos dele, ele vai quebrar protocolo. Eu não quero ser esse líder. Entendeu? Eu quero ser uma pessoa que ouve e que sabe que os propósitos de Deus podem nos surpreender. Eu não quero limitar o agir de Deus e ficar colocando Deus numa caixinha. Não, tem que ser assim, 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 porque é a regra. Não, porque é assim. Deus, que me livre! Olha o que aconteceu. Quando ele fala para ela, depois você lê a história, que é muito impactante a história. Quando ele, tem um momento ali na história, irmãos, que ela profetiza o Messias. É lindo. Eu não vim pregar sobre isso, mas eu vou só citar para você ler depois. Ele profetiza, ela profetiza, quando ele fala assim, mãe, eu serei amaldiçoado. Ela vira para ele e diz assim, sobre mim esteja a tua maldição. Obedece à minha vontade, porque não é a minha que eu estou fazendo. É isso que ela estava dizendo para ele. Quando ela faz isso, ela está profetizando o Messias. Porque sobre quem foi a nossa maldição? Sobre Jesus. E Jesus conseguiu obedecer à vontade de quem? De Deus. É uma loucura a história. E aí o pai dá a bênção para Jacó. E o plano de Deus se cumpre. Sim ou não? Mas aqui no versículo 12 diz assim, o mais velho... Vamos lá, vamos ler desde o versículo 11. E ainda não eram gêmeos nascidos. Nem tinham praticado bem ou mal. Para que o propósito de Deus quanto à eleição prevalecesse, não por obras, mas por aquele que chama. Queridos, o propósito de Deus vai prevalecer. Ó, oh, sinto muito se isso contraria as regras da religião. E fora dito, já fora dito a ela, o mais velho será servo do mais moço, quando as crianças estavam na barriga. Versículo 13, como está escrito, lá em Malaquias está escrito, Deus falando pela boca do profeta, amei Jacó. Lembra agora de Caim e Abel? Lembra de Deus gostando da oferta de Abel? Amei Jacó. Porém, me aborreci de Esaú. Não gostei de Esaú. Irmãos, quando a gente ganha um presente que a gente não gosta, a gente não chega para a pessoa e diz assim, ai, detestei. Mas se for criança, faz. Se for criança, faz assim, ó. Chega no aniversário da criança e dão roupa. A criança abre e vai falar, ai, que tem a roupa, o que a criança faz? Deixa cair o semblante. Roupa! Olha, é uma vergonha, é ou não é, gente? Ai, os pais só faltam morrer. A verdade é que a gente não é sincero nessa hora por educação. Mas lá dentro a gente tem uma opinião que a gente não revela, é a verdade, não dá para esconder. Às vezes você gosta, às vezes você não gosta. Quando você vai comprar uma roupa, você compra uma roupa que você não gosta? E o vendedor fica revoltado quando você experimenta tudo e não compra. E o vendedor fica, ah, essa ficou bonita, mas eu não gostei. Mas essa ficou bonita, mas eu não gostei. Peraí, calma. Se você e eu temos o direito de gostar do que a gente quiser e de não gostar do que a gente não quiser, imagine Deus. É a mania que nós temos de esquecer disso. Você gosta de jiló? Eu gosto de jiló frito. Quem gosta de jiló aí? Você gosta porque você quer gostar, não é verdade? E quem não gosta, levanta o braço. Você não gosta porque você não quer gostar, não é verdade? Ah, você não é livre para gostar do que você quer? E você também não é livre para gostar do que você... Não gostar do que você não quer, sim ou não? Imagine Deus. O dono do universo. O dono do universo. O rei do universo. Criador de todas as coisas. Será que ele tem direito de gostar do que ele quiser? Pergunto para você, será que Deus tem o direito de gostar do que ele quiser?
Olha, o caráter de Jesus era exatamente assim. Jesus não fazia média com ninguém. Jesus agia como as crianças. Talvez se a gente desse um presente para ele que ele não gostasse, ele ia fazer... Obrigado. Porque ele era muito educado. Não gostou? Talvez ele falasse não. Foi isso que aconteceu com Caim. Mas como você iria reagir? Aí eu não gostei, porque ele não gostou. Humanismo. Está colocando o teu gosto na frente do dele. Está colocando tua realização na frente dele. Cuidado. Este é o caminho de Caim. Vamos terminar essa leitura que é muito impactante. Amei Jacó, versículo 13. Como está escrito? Amei Jacó. Porém, me aborreci, fiquei de mal, não gostei de Esaú. Versículo 14, ele vai começar a falar de algo que é muito forte. Preste muita atenção, que a partir de agora, qualquer humanismo escondido dentro de você será denunciado. Preste atenção. Que diremos, pois? Paulo faz uma pergunta. Aonde, irmãos? Paulo, ele está quase que fazendo aquela pergunta que aconteceu na mente de Caim. Olha a pergunta que Paulo faz. Que diremos, pois? Mediante isso, mediante Deus ter escolhido Jacó na barriga da mãe e ter determinado como ele queria antes dos gêmeos nascerem. Aí Paulo diz, o que diremos, pois? O que, que diremos sobre isso? Que há injustiça da parte de Deus? Aí ele responde, de modo nenhum. Quem foi que pensou, isso é uma injustiça? Eu não concordo. Quem foi que pensou assim? Cá? Quem foi que pensou, não concordo? Que injustiça, que absurdo. Quem foi? Caim! Olha o que, que Paulo fala. Que diremos, pois? Que há injustiça da parte de Deus? De modo nenhum, olha o que ele diz. 15. Pois Deus, ele diz a Moisés, terei misericórdia de quem me aprover ter misericórdia. E me compadecerei de quem me aprover ter compaixão. Ai! Isso foi falado em Êxodo. Traduzindo o versículo 15. Terei misericórdia. Deus diz a Moisés. Moisés, terei misericórdia de quem eu quiser. E não terei de quem eu não quiser. Olha com quem que você está lidando. Presta atenção. É muito forte. Versículo 16. Assim, pois. Irmãos, só o Espírito pode abrir teu entendimento da profundidade disso aqui, ó. Assim, pois, não depende de quem quer. O que, que é isso? Não depende. A vitória, a conquista, o sucesso, a aprovação, a felicidade. A vitória, vamos lá, vamos resumir só em a vitória. Não depende de quem quer. Não é humanismo, não. Não é a força do teu braço, não é você que consegue, porque você é bom, não. Não depende de quem quer ou de quem corre de você fazer, mas depende de Deus usar a sua. Como é que é? Como é que é? Me lembrei de um depoimento incrível que eu li quando houve aquele tsunami lá naquela região lá. Aquelas ilhas, alguns anos atrás, e eu vi um testemunho de uma menina que sobreviveu. E ela contava que ela e o amigo dela foram arrastados pela correnteza, o amigo dela era um atleta profissional, nadador profissional, e ele lutou e morreu. E ela conta que no meio ela não fez força nenhuma, ela se entregou para a morte, ela disse, eu vou morrer mesmo, e relaxou e sobreviveu. E ela dava a entrevista dizendo, eu sei que ele lutou muito para viver. E, no entanto, ele morreu e eu que não fiz nada, estou aqui. A vitória, presta atenção, o êxito, o livramento, não depende, versículo 16, de quem quer ou de quem corre, mas de Deus usar a sua...
Misericórdia e graça é a mesma coisa. Preste atenção agora, versículo 17. Porque a Escritura, lá em Êxodo também, diz a Faraó. A Escritura é Deus falando para Faraó. Deus disse isso para Faraó. Para isto mesmo te levantei, Faraó, para mostrar em ti o meu poder. Como é que é? Como é que é? Como é que é? Deus é. Deus está falando. Como é que ele faz quando ele quer? Ele quebra os protocolos. Ele faz do jeito dele. Não tenta colocar Deus numa caixinha, não, porque não dá. Ele manda, a gente obedece. Ele é o Senhor, nós somos os servos. Ele manda. Para isto mesmo te levantei, para mostrar em ti o meu poder e para que o meu nome seja anunciado por toda a... Qual era o propósito nesse negócio aqui? Era que o nome do Senhor fosse anunciado por toda a... Ah, e aí, como é que é? Até hoje, em filmes, histórias e milhões de situações diferentes, independente da religião, esta história de Moisés passando por dentro do mar e Faraó ficando lá envergonhado é famosa até hoje. Tá aqui, ó. 2011 depois de Cristo. O propósito se cumpriu. E para terminar, o negócio vai ficar forte agora. Versículo 18. Que até agora o mais forte ainda não aconteceu aqui, ó. Você lê o que é profundo aqui, é isso aqui, ó. Logo. Tem ele, ele é Deus, misericórdia de quem quer. E também endurece a quem lhe apraz. Versículo 19. Tu, porém, me dirás. É como se fosse Caim, ó. De que se queixa ele ainda? Pois quem jamais resistiu à sua vontade? De que se queixa ele ainda? Pois quem jamais pode resistir à vontade de Deus? Aí no versículo 20, irmãos, é Deus usando a boca de Paulo. É como se fosse a resposta de Deus para Caim, irmãos, e para todos os humanistas da humanidade. Olha só, versículo 20. Quem és tu, ó homem, para discutires com Deus? Quem você é? Quem você pensa que você é? Porventura, pode o objeto perguntar a quem o fez? Por que me fizeste assim? Eu não concordo. Por que você prefere a oferta do meu irmão? Quem és tu, ó homem, para discutires com Deus? Porventura, pode o objeto perguntar a quem o fez? Por que me fizeste assim? Versículo 21. Ou não tem o oleiro é o Senhor, direito sobre a massa, que somos nós, para o do mesmo barro fazer um vaso para a honra e outro para a desonra? Até aí. Pode fechar a tua Bíblia. Qual é a moral da história, irmãos? A moral da história, irmãos, é que a gente acha que a gente tem poder sobre a nossa vida. A moral da história é a seguinte: por que você está aqui esta noite? Por que você está aqui dentro deste culto nesta noite? Quero que você pense um instantinho. Por quê? Por quê? Ah, eu estou aqui porque eu quis. Ah, que bom que você quis isso. Ah, eu estou aqui porque eu estava desesperado precisando de Deus. Ah, que bom que você buscou a Deus. Tem muitas vantagens também. Ah, eu estou aqui porque eu sempre venho aqui. Aqui é a minha igreja. Ah, que bom que aqui é a tua igreja e a gente conseguiu estar aqui junto. Uma série de motivos. Ah, eu estou aqui hoje porque alguém me convidou. Aham, legal que você veio então pelo convite. Eu estou aqui por isso, eu estou aqui por aquilo. Eu estou aqui por acaso, Sara. Queridos, por que você está aqui nesta noite? Por que você está aqui nesta noite? Tudo isso que você puder me dizer não é o verdadeiro motivo por que você está aqui esta noite. Eu vou te dizer o motivo pelo qual você está aqui esta noite. Qualquer pessoa que vê essa gravação, qualquer um que vê essa gravação, por que essa pessoa está vendo essa gravação? Ah, porque ganhou a DVD, porque não sei... Não, meu bem, o motivo verdadeiro... O motivo verdadeiro por que você está aqui esta noite, sabe qual é o motivo verdadeiro? Quem quer saber? Presta atenção.
Nós já acabamos de ler um versículo que diz assim, ó, Deus falando assim, ó, terei misericórdia de quem eu quiser. E não terei de quem eu não quiser. Quem ele é? Deus. Ele diz, eu vou gostar do que eu quiser gostar, eu não vou gostar do que eu não quiser gostar. Terei misericórdia de quem eu quiser. Deus está falando. Eu não terei de quem eu não quiser. O motivo por que você está aqui hoje é porque Deus quis ter misericórdia de você. Ele quis ter misericórdia de você. Ele quis, não foi você que quis. Você podia não ter chegado hoje, nesse dia. Se ele não quisesse que você vivesse para estar aqui hoje, você não estaria aqui agora. Ele quis. Nós não podemos adorar a Deus pelo que Ele nos dá, nós temos que adorar a Deus pelo que Ele é. Você não adora a Deus porque está tudo bem. Você adora a Deus porque Ele é o dono do universo. Porque Ele é o Senhor. Porque Ele é o Rei. Porque Ele é o soberano, glorioso, dono de todas as coisas. Aquela música, não sei se vocês já cantam aqui, aquela música, eu vou dançar, da Ana Paula, sobre toda dor, você já ouviu essa música? O Senhor deu, o Senhor tomou, eu vou dançar sobre toda dor, bendito seja, é isso, bendito seja o nome do Senhor, eu vou dançar sobre toda dor. O que quer dizer isso? O Senhor deu, o Senhor tomou, Ele é o que manda, eu vou adorar, independente da dor, porque eu não estou aqui para fazer a minha vontade. Se você está contrariado com isso que eu estou falando, você está afundado em humanismo. Afundado. E você não sabe o que é ser crente. Não é isso que é ser crente. Eu prego isso e falo rasgado. O povo do mundo não sabe o que é ser doidão. Não sabe o que é viver uma vida radical. Quer viver uma vida radical? Vira crente, você vai ver o desafio. Não tem nenhum desafio igual a esse, meu bem. Não tem pra ninguém, meu bem, aventura igual a essa. E fortes emoções. Não tem pra ninguém. Não tem pra nenhum esporte radical. Você vai ver o que é esporte radical. O que é você viver na adrenalina do espírito. Vira crente de verdade. Vira crente que vive isso que nós estamos lendo aqui. Crente de verdade. Não tem nada igual. Eu não entendo crente que tem a vida parada. Né? Não tem isso não. Você pode não estar fazendo nada. Só o fato de você acordar e lidar com as tuas vontades e negar elas já é uma aventura, já é uma montanha russa no teu dia. Sim ou não? Sim. Por que você está aqui esta noite? Porque Deus escolheu ter misericórdia de você. Cada um de vocês é escolhido. Cada uma das pessoas que conseguir ver esse DVD dessa gravação é escolhido. Pergunta para mim por quê? Porque foi escolhido para ouvir isso. Escolhido para estar vivo até hoje. E ver, e ouvir isso. Você tem alguma ideia de como isso é sério? Tanta gente que morreu ontem na face da terra e não está vivo hoje. Tanta gente nessa cidade que poderia estar aqui. Quem está é você. Você foi escolhido a dedo. Você foi escolhido. Para ouvir isso. Terei misericórdia de quem eu quiser. Não terei de quem eu não quiser. Terei misericórdia de quem eu quiser. E eu contemplo a beleza dele quando eu penso nesse versículo. Quando eu penso nesse versículo,
Eu respiro fundo. Eu sou apaixonada por Jesus. Eu contemplo com os olhos a fé, Ele no trono, brilhando, lindo. E eu penso só nessa frase, saindo da boca de Deus: terei misericórdia de quem eu quiser, e não terei de quem eu não quiser. E eu olho para Ele, olho para mim e penso: você quis ter de mim? Por que você quis ter misericórdia de mim? Eu não mereço você, mas você quis ter misericórdia de mim. E eu estou aqui hoje, e eu sou salva, e eu conheci Jesus, eu conheci a palavra, e eu levanto as minhas mãos, eu adoro o Rei nessa vida. Eu podia ter conhecido Ele com 95 anos, eu estaria super feliz. Eu conheci Ele aos 24, hoje estou com 38. E olha como Ele foi bom para mim. Eu não mereço. Eu vejo o trono dEle pela fé. E eu me imagino diante desse trono, olhando para Ele. E eu só penso nesse versículo. Eu lembro de Caim fazendo tudo que Caim fez, eu lembro da leitura, e eu penso na maneira como ele agiu com Caim, e do tanto de burrada que nós já fizemos, e o tanto de burrada que eu já fiz, e eu vejo ele no trono e penso só nisso: terei misericórdia de quem eu quiser. E não terei de quem eu não quiser. Eu terei só de quem eu quiser ter. É como se Deus falasse: eu sou Deus. Eu terei só de quem eu quiser. Eu e você estamos aqui. Teus olhos.